aqui, beleza? Oba! Bora jogar Heroic Force. Achou, onde é que tá? Não sei se foi o rato que levou ou eu levei junto. Ah, tá bom, valeu.
Ah, não passa daqui? Sem camisa não. Sem camisa não. Nem pode, senão o mixer me bane daqui. Aê! Opa! E aí, Joutinho? Até agora não descobri por que que serve essa coisa aqui. Ah, tio. Ah, toda hora tô morrendo. Ah, passei nada, passei. E aí, ô Renato, beleza? Valeu pelo rosto. Começando agora a ver se eu faço os mil nele. Tem algum truquezinho, algum segredo pros mil ou não? Ah, passei dessa parte. Ah, não, caralho. Motor e tração. Motor e tração. Eu vi que tem umas conquistas de fazer backflip ali. Um flip 10 vezes numa corrida. Ah, foi fraco. Foi fraco. Ano mesmo, até completar, né? Ah, é legalzinho, parece que eles joguinho em flash, sabe? Que você jogava. Que você jogava no. Que a gente jogava no Clique Jogos. Lá que eles joguinho em flash do, de corrida que tinha vários tipos, só mudava skin.
Search. Ah, direto na água. Direto na... Rio Clima do Celular. É verdade, Rio Clima do Celular. Exatamente. Rio Clima do Celular. Não, mano, você tá no Clique Jogos, são um monte de joguinho assim. Só muda a skin, mas é tudo igual. Tem do Mario, da... Yoshi. Carro de corrida de Fórmula 1, de rally, de moto, de táxi, de ônibus, caminhão, só... mas é tudo igual. Só muda a skin, só. Acelera, hein? Eu capotei. Me capotou-se. Diz que tem um grind, né? Juntar dinheiro. Opa, deixa eu ver aqui. Obrigado. Tomando aquele Nescauzinho pra manter o shape, manter o shape. Shape definitivamente redondo. Agora que eu percebi que você gasta combustível andando, sendo mesmo você não acelerar, você gasta combustível. Vai chegar. Você ganha dinheiro pros front flip, agora que eu vi. Ah, gastei em roda, não era pra ter gastado em roda, era pra ter gastado guardado pra tração e motor. Ah, apesar que qualquer upgrade é um upgrade, né? Avança, mano. Claro que tem os mais importantes. Nem o Renato falou, o mais importante é o motor e tração. Olha! Usar de vez em quando na roda também. É, comprei uma na roda que tava baratinho. E só tem esse carro aqui? Eu não cheguei a olhar ver se tem outro. Só tem esse aqui, será? Deve ter outros, né? Cada fase é um, né? Não sei, sei lá, não sei. Vou testar depois. Ah, nessa. Ah, nessa fase cada um abre. Ei, fui direto na água. Cada fase um carro. Eu vi que tem que o upar até level 7 os negócios. Deve ser os carros até level 7. Pelo que eu vi das conquistas ali. É isso? Acelera, tio. Força. É, peidou na farofa, tio. Peidou na farofa. Ah, foi mais longe, né? Agora eu fui longe.
esses aqui, vale 10, vale mais. Ah, opa, ah, o negócio da roda ali parece poupar a roda. Agora eu fui longe, hein. Agora vale 10 ou 18, mas eu não consigo chegar, eu sou seco. Ó. Olha, virou uma conquista. I can fly. As 40 segundos no ar. Uma simples corrida. Gostei. Agora eu gostei. Agora eu gostei. Agora eu me empolguei. Agora eu sou Ayrton Senna do Eric Express. Ayrton Senna depois do McDonald's. Ah, o cara, cara. Ah? Não tô nem olhando o chat, tô concentradaço aqui. Agora eu peguei você dinheiro, rapaz. Agora eu tô rica. Tô rica. Opa! Ah, não subiu. E eu morri. Um pulo, um pulsão no pulo da rana. Olha lá, rapaz, 12 mil. Tô rico. Não tô tanto também. Agora vai dar pra ir mais longe. Tô rico, mas não tô tanto. Faltou motor, exatamente. Também acho. Eu voltei bem no máximo que... No máximo que podia, eu voltei, mas acelerei e faltou motor. Mas é aquela coisa, você vai upando, vai andando, vai indo mais longe, assim vai indo, né? Aquela coisa. Difícil até eu sair, eu tô tentando tentar fazer os backflip a hora que dá um salto grande. É mal dinheiro, hein, cara? É assim mesmo, é assim mesmo. Não dá pra... Já sei pegando dinheiro, papá. Vai pegando jeitinho. Ó, só em duas rodas, rapaz. Uma coisa que eu pensei que eu vi que o consumo ele gasta mesmo você não acelerando, né? Podia ser assim, você não acelera, não gasta. Aí você vai controlando. Ah não, ele tá andando, ele tá gastando. Ó! Oh! Agora eu gostei. Tô longe. Cadê o limpador? Cadê o limpador? Ah, o cara me jogou, o negócio jogou pra cima. Gasta mesmo parada, é? Então tá, gasta mesmo parada. Sei que eu achei bem errado. Claro, não deu nem tempo de usar o poderzinho, né? Da rodinha. Ah,
Ah, cena. ¡Ay, nada! Talvez pra dar esses backflip coisa, tem que comprar talvez algum poder ali, melhorar essa habilidade, alguma coisa que melhore, deve ser isso. Porque é muito duro pra fazer um backflip, um negócio. Depende do carro também. Quase fiz um backflip sem ganhar de novo. Opa! Agora eu gastei o poder, pra ver, antes eu não sabia o que fazia. Eu sei. Ah! Ah, não foi backflip. Pensei que ia dar um flipzinho maneiro. Combustível! Não, combustível! Pegamos! Ah! Combustível, precisa de combustível. Não, fui muito pra trás. Vou dar um upgrade. Voltei demais, eu acelerei até, só que como ele tem, acho que a tração não é tão boa ainda, ele patinou no... Parece que tá no gelo, ele patinou no bagulho. Ah. Nossa, pegar dinheiro, né?
Quase não foi. Ah, faltou velocidade. Cortou velocidade. Ah, uns pouco aí. Você quer jogar um joguinho tipo Top Run ali, coisa que você vai, é, vai, anda, morre, já compra um item, upgrade, corre de novo, vai, só. E não é difícil também, né? Pelo amor de Deus, esse é o naipe do jogo. É mais jogar mesmo, só jogar que você vai avançando. E faltou fé. Legal quando encaixa assim certinho. Na descida ou na subida, né? Dá aquela embalada, monstro. Quase que eu dei o backflip sem querer. Ah, ali toma aí. Ah, hein? Ah, eu pulei e não peguei a. Ah, combustível. Gênio que eu fui. Não precisou ainda, consegui aqui salvar. Ah? Não tô pegando os paranau. Ó, sem querer, rapaz. Ah, meu Deus. Força, tio. Acaba com você, mano. Esse jogo é com gato. Acho que quem tem que. Foi, ainda, rapaz. Rapaz. Cai na água. Legal que quando ele cai na água ele explode, né? Legal, muito bom. Quando ele cai na água ele explode.
Ah, capotei. Água explosiva, eu nunca vi isso. Água explosiva. Se você cair no fogo, você se afoga. Tava indo tão bem na última concentradaça ali, capotou, né? Antes da complica, acho que isso aí com calma é mais, é melhor do que isso aí afobado correndo. Queria ir rápido. Eu sou meio afobado, eu vejo um carro e quero sair correndo. O poder não me ajudou e eu morri. Eu tenho que usar o poder para não precisar voltar, pra ganhar tempo. Também não. Deixa eu falar. Acelerei demais. Na próxima tem que olhar o upgrade, acho que já dá pra comprar alguma coisa. Sim, quero mais. Faz lá, vem.
Ahora vai. Agora foi. Combustível! Completei? Completei! Aê, a conquistinha! Ó, 17 em New York! 50G! Vamos nisso aqui. La Kombi. Eu não tenho dinheiro. Você sabe o negócio? Topei o motor no máximo já. Deixa eu ver uma coisa. Esse é o Zit 400. Tem que colocar todo ele no máximo? Bring all the Zit stats to level 7. Ah, level 7 todos. Eu não preciso encher tudo, é só até level 7. É, mas não precisa todos, né? Porque são 7 níveis, né? Ali são 9. 3, 6, 9 são 10 níveis. Então, mas só até o 7, né? Não precisa todos. Level 7. Todos você. É, não, mas não precisa tudo, né? Cheio, né? Só o 7. É. Eu sempre pensava que era deles. Vamos com a Kombi agora, com a Kombi agora, com a Kombi. Motorista de Kombi, cara. Só na motorista de Kombi, cara. Só na motorista de Kombi. Nossa, mais lento que eu correndo maratona. Ó, já ficou aqui já. Já ficou. Já ficou. Já ficou. Nossa, olha, tem coco no chão. Olha o coco, vendo o coco. E já ficou, já. Já ficou. Já ficou. Ah, combizinho, hein? Na frente, tio. É, agora isso aqui não sobe. De novo, pelo amor de Deus. Obrigado pela ajuda. Deu recorde. Nossa, deu no meio do bagulho. Deu no meio do bagulho.
Mas com um upgrade você já percebe a diferença no motor e na tração. Controlar o trambolho, viu? As caixas pelo menos estão bem amarradas em cima da Kombi. Coco. Sai, coco. Os coco pra atrapalhar. Metade do combustível aqui. Ah. Os coco, fui derrotado pelos coco. Roda um pouquinho maior, parece, né? Ah, roda parece um pouquinho maior. Ah, consegui passar de prima. Passei por cima dos cocos, olha lá. Os cocos. Não me segura. Sai, cocaiada. Quase que o motor não vai. Você vai pegando o jeitinho do jogo. Ah, isso aqui vai faltar motor. Ah, até que foi. Perdi um tempinho ali o combustível, mas vamos. Aqui faltou motor. Aqui faltou motor. Aqui faltou motor. Obrigado pela ajuda. Thank you.
コック、最大コック。No! Cai ele naqueles cocos e nunca mais sai. Fez eu perder a pressão pra subir. É, Denaga. Ei, cacaia. Eu fui backflip com esse, com essa Kombi. Coisa que ele limpa os copos. Eu não vi lata de lixo aqui. Pode ser que aquilo ali limpa os copos. Ah, não. Acabei de descobrir. Mais sorte que giz. Só mais foi. Não. Ah, voltou de marras, desgraça. Ah, consegui recuperar. Consegui recuperar. Ah. Oi. Ah.
Ela tá quase passando aos cocos. Fique teus cocos. Nossa! Vou fazer backflip aqui agora? Tava indo bem! Tava indo bem! Tava indo bem! Tá cá passando! Pouco, tá quase passando. Capotou de bobeira. E falta outra ação. Direto na água. Pulei direto na água. Eu fiz por ter errado. Thank you.
Ah, mojé el mismo lugar. Agora eu passei. Correr a terceira vez no mesmo lugar também não dá, né? Ah, sabe? Bateu naquilo o negócio e tropicou. Capotou. Thank you.
O coco me atrapalhou.